As 108 orações do Pai Nosso, por Lucas 11, de 2 a 4. Olá, amadas irmãs e amados irmãos. Sou Edivaldo Ezo e desde já desejo-lhes saúde, felicidade, paz e riqueza, sob a luz do nosso Deus celestial. É com alegria que lhes convido a orarmos juntos as 108 orações do Pai Nosso, por Lucas 11, de 2 a 4. E lembrem-se, inscrevam-se em nosso canal, toquem o sininho, assim serão alertados dos novos vídeos de orações. Então, com fé e resignação, oremos. Pai, santificado seja o teu nome, venha o teu reino. O pão nosso de cotidiano dá-nos dia em dia. Perdoa-nos os nossos pecados, pois também nós perdoamos a todo o que nos deve. E não nos deixei cair em tentação. Pai, santificado seja o teu nome, venha o teu reino. O pão nosso de cotidiano dá-nos dia em dia. Perdoa-nos os nossos pecados, pois também nós perdoamos a todo o que nos deve. E não nos deixei cair em tentação. Pai, santificado seja o teu nome, venha o teu reino. O pão nosso de cotidiano dá-nos dia em dia. Perdoa-nos os nossos pecados, pois também nós perdoamos a todo o que nos deve. E não nos deixei cair em tentação. Pai, santificado seja o teu nome, venha o teu reino. O pão nosso de cotidiano dá-nos dia em dia. Perdoa-nos os nossos pecados, pois também nós perdoamos a todo o que nos deve. E não nos deixei cair em tentação. Pai, santificado seja o teu nome, venha o teu reino. O pão nosso de cotidiano dá-nos dia em dia. Perdoa-nos os nossos pecados, pois também nós perdoamos a todo o que nos deve. E não nos deixei cair em tentação. Pai, santificado seja o teu nome, venha o teu reino. O pão nosso de cotidiano dá-nos dia em dia. Perdoa-nos os nossos pecados, pois também nós perdoamos a todo o que nos deve. E não nos deixei cair em tentação. Pai, santificado seja o teu nome, venha o teu reino. O pão nosso de cotidiano dá-nos dia em dia. Perdoa-nos os nossos pecados, pois também nós perdoamos a todo o que nos deve. E não nos deixei cair em tentação. Pai, santificado seja o teu nome, venha o teu reino. O pão nosso de cotidiano dá-nos dia em dia. Perdoa-nos os nossos pecados, pois também nós perdoamos a todo o que nos deve. E não nos deixei cair em tentação. Pai, santificado seja o teu nome, venha o teu reino. O pão nosso de cotidiano dá-nos dia em dia. Perdoa-nos os nossos pecados, pois também
nós perdoamos a todo o que nos deve, e não nos deixei cair em tentação. Pai, santificado seja o teu nome, venha o teu reino. O pão nosso de cotidiano dá-nos dia em dia. Perdoa-nos os nossos pecados, pois também nós perdoamos a todo o que nos deve, e não nos deixei cair em tentação. Pai, santificado seja o teu nome, venha o teu reino. O pão nosso de cotidiano dá-nos dia em dia. Perdoa-nos os nossos pecados, pois também nós perdoamos a todo o que nos deve, e não nos deixei cair em tentação. Pai, santificado seja o teu nome, venha o teu reino. O pão nosso de cotidiano dá-nos dia em dia. Perdoa-nos os nossos pecados, pois também nós perdoamos a todo o que nos deve, e não nos deixei cair em tentação. Pai, santificado seja o teu nome, venha o teu reino. O pão nosso de cotidiano dá-nos dia em dia. Perdoa-nos os nossos pecados, pois também nós perdoamos a todo o que nos deve, e não nos deixei cair em tentação. Pai, santificado seja o teu nome, venha o teu reino. O pão nosso de cotidiano dá-nos dia em dia. Perdoa-nos os nossos pecados, pois também nós perdoamos a todo o que nos deve, e não nos deixei cair em tentação. Pai, santificado seja o teu nome, venha o teu reino. O pão nosso de cotidiano dá-nos dia em dia. Perdoa-nos os nossos pecados, pois também nós perdoamos a todo o que nos deve, e não nos deixei cair em tentação. Pai, santificado seja o teu nome, venha o teu reino. O pão nosso de cotidiano dá-nos dia em dia. Perdoa-nos os nossos pecados, pois também nós perdoamos a todo o que nos deve, e não nos deixei cair em tentação. Pai, santificado seja o teu nome, venha o teu reino. O pão nosso de cotidiano dá-nos dia em dia. Perdoa-nos os nossos pecados, pois também nós perdoamos a todo o que nos deve, e não nos deixei cair em tentação. Pai, santificado seja o teu nome, venha o teu reino. O pão nosso de cotidiano dá-nos dia em dia. Perdoa-nos os nossos pecados, pois também nós perdoamos a todo o que nos deve, e não nos deixei cair em tentação. Pai, santificado seja o teu nome, venha o teu reino. O pão nosso de cotidiano dá-nos dia em dia. Perdoa-nos os nossos pecados, pois também nós perdoamos a todo o que nos deve, e não nos deixei cair em tentação. Pai, santificado seja o teu nome,
venha o teu reino. O pão nosso de cotidiano dá-nos dia em dia. Perdoa-nos os nossos pecados, pois também nós perdoamos a todo o que nos deve. E não nos deixei cair em tentação. Pai, santificado seja o teu nome, venha o teu reino. O pão nosso de cotidiano dá-nos dia em dia. Perdoa-nos os nossos pecados, pois também nós perdoamos a todo o que nos deve. E não nos deixei cair em tentação. Pai, santificado seja o teu nome, venha o teu reino. O pão nosso de cotidiano dá-nos dia em dia. Perdoa-nos os nossos pecados, pois também nós perdoamos a todo o que nos deve. E não nos deixei cair em tentação. Pai, santificado seja o teu nome, venha o teu reino. O pão nosso de cotidiano dá-nos dia em dia. Perdoa-nos os nossos pecados, pois também nós perdoamos a todo o que nos deve. E não nos deixei cair em tentação. Pai, santificado seja o teu nome, venha o teu reino. O pão nosso de cotidiano dá-nos dia em dia. Perdoa-nos os nossos pecados, pois também nós perdoamos a todo o que nos deve. E não nos deixei cair em tentação. Pai, santificado seja o teu nome, venha o teu reino. O pão nosso de cotidiano dá-nos dia em dia. Perdoa-nos os nossos pecados, pois também nós perdoamos a todo o que nos deve. E não nos deixei cair em tentação. Pai, santificado seja o teu nome, venha o teu reino. O pão nosso de cotidiano dá-nos dia em dia. Perdoa-nos os nossos pecados, pois também nós perdoamos a todo o que nos deve. E não nos deixei cair em tentação. Pai, santificado seja o teu nome, venha o teu reino. O pão nosso de cotidiano dá-nos dia em dia. Perdoa-nos os nossos pecados, pois também nós perdoamos a todo o que nos deve. E não nos deixei cair em tentação. Pai, santificado seja o teu nome, venha o teu reino. O pão nosso de cotidiano dá-nos dia em dia. Perdoa-nos os nossos pecados, pois também nós perdoamos a todo o que nos deve. E não nos deixei cair em tentação. Pai, santificado seja o teu nome, venha o teu reino. O pão nosso de cotidiano dá-nos dia em dia. Perdoa-nos os nossos pecados, pois também nós perdoamos a todo o que nos deve. E não nos deixei cair em tentação.